Primeiramente, quero agradecer mais uma vez à TV Rio Garças, né, por prestigiar nossa sessão. Hoje eu apresentei uma indicação que é fruto de uma pesquisa que eu fiz, olhando em outras cidades. A gente sabe que Alto Garças tem a questão, uma das dificuldades das famílias carentes, a questão de não ter uma casa, um lar, né? E além dessas dificuldades que não tem, que já foi objeto também de ideias e sugestões que a gente fez, tem aquelas famílias carentes que têm um lar, mas esse lar já está em um estado que necessita uma manutenção, em estado precário, ou às vezes a pessoa precisa construir um banheiro, ou construir um cômodo a mais, e a família realmente carente, ela não tem a mínima condição de conseguir melhorar o lugar onde ela vive, onde ela reside. Então eu percebi e verifiquei que tem cidades que criaram um programa que eu achei interessante, que ele se denomina, tem vários nomes, mas ele, digamos assim, uma cesta básica de material de construção. Ou seja, você cria através da assistência social um programa dentro do município, onde você destina um determinado valor para fornecer kits de material de construção para essas famílias. Material básico, por exemplo, areia, cimento, tijolo, telha. E você cria critérios. Vai poder ser beneficiada a família que tem uma renda X, que resida no município há determinado tempo, que tenha um imóvel, que realmente não tenha condições. Então é uma sugestão que a gente dá. Eu acho que talvez poderia ser adotado na nossa cidade. A gente tem famílias em situação de vulnerabilidade, que às vezes tem um imóvel lá que está em situação precária. Né? Como se diz, a casa está caindo em cima já e mora uma família com criança, com idoso. E a família não tem a mínima condição financeira. Então é um caminho que eu vejo, uma possibilidade de criar esse programa com determinadas regras. O município pode até instituir uma comissão, uma equipe técnica com assistente social, com engenheiro, que vai lá, faz um laudo, vê se aquela família se enquadra naqueles requisitos para ela receber esse material, esse kit. E depois, claro, você verifica se realmente foi empregado o material, a prestação de contas. Então é uma sugestão que a gente dá para auxiliar essas famílias carentes nessas condições. Vereador, segundo essa sua pesquisa, existe uma demanda muito grande de famílias, precisamos, vamos por assim dizer, desse kit reforma ou kit ampliação? Ah, eu acho que se você for andar pela cidade hoje, principalmente nos bairros mais carentes, você vai ver residências em situação muito simples, que requerem uma melhora, uma manutenção. Eu acho que existiriam sim, eu acho que seria possível na nossa cidade a gente conseguir beneficiar aí, eu entendo que tranquilamente, mais de 50 famílias. Então, a ideia seria essa. Inclusive, salvo engano, no passado, aí, dois anos atrás, acho que o governo estadual criou um programa semelhante de um kit de material de construção para famílias nessas situações. Então, eu entendo que seria interessante, talvez seria possível o município criar um programa nesse estilo, né? Com certeza não vai faltar apoio do Legislativo alto-garcense. Ah, não, creio que sim. A Câmara, nesse sentido, sempre foi projetos desse tipo de interesse. Essa casa sempre aprovou e creio que não teria problema nenhum no que precisasse passar por essa casa em termos de regrar isso.